Pela necessidade de uma maior articulação para o desenvolvimento das comunidades quilombola, foi realizado nesta sexta-feira 2 o primeiro encontro de lideranças de comunidades quilombolas do território de identidade do Recôncavo Baiano. O encontro fez parte da programação da 7ª Festa da Ostra, realizado neste sábado e domingo 3 e 4. Neste encontro, foi apresentado todas as pautas a partir das dificuldades encontradas nas comunidades no âmbito da saúde, educação, saneamento básico, cultura, sustentabilidade, estradas vicinais, estudos antropológicos, desapropriação de terra, entre outros. No final, foi criado o Núcleo de Desenvolvimento das Comunidades Quilombolas do Território do Recôncavo, representando, juntamente as suas propostas para políticas públicas aos representantes legais dos poderes públicos dos governos municipal, estadual e federal, durante a tradicional roda de prosa do evento Festa da Ostra. As atividades foram transmitidas ao vivo pelo Web TV SECV. Acesse nosso site secv.org.br/tvsecv e reveja todos os momentos da 7ª Festa da Ostra. Estou aqui com duas lideranças de duas comunidades quilombolas. Você é? Isabelle, representante da comunidade quilombola de São Francisco do Paraguaçu do Queirão. Acho um evento de hoje importante para o fortalecimento da luta quilombola. A minha expectativa é que todas as demandas de hoje apresentadas transformem em políticas públicas que venham garantir os direitos tanto buscados pelo povo tradicional, povo dessas comunidades tradicionais. E você? Eu sou Shirlene, sou representante da comunidade quilombola Porto da Pedra, que fica no município de Maragogipe, Bahia. Bom, a minha expectativa com o evento é que realmente a gente saia daqui com tudo que a gente propôs, efetivar com compromisso, porque a gente hoje vem sofrendo muito, as comunidades quilombolas, não só a minha comunidade, mas as comunidades quilombolas como um todo, vem sofrendo muito. E a gente vem aqui lutar, é um momento muito importante, é um momento primordial para a gente estar colocando, estar discutindo, e que muitas demandas são comuns a todas as comunidades. Então a minha expectativa é que a gente, como hoje a gente vem trabalhando na elaboração das propostas, e que a gente amanhã, que o poder público, as pessoas, os representantes dos governos venham para cá e a gente saia realmente com essas demandas que a gente está colocando, com um compromisso que vão ser cumpridos. Então a minha expectativa é muito grande e que eventos como esse também sejam realizados mais vezes. E é muito importante esse momento que está acontecendo agora. Melhorar o Hospital de Cachoeira e Unidade de Saúde Quilombola da Bacia do Iguape. Garantia de realização de exame de saúde, mamografia, tomografia, ultrassonografia, anemia falciforme. Quadro de atendimento médico semanal, correspondente de todas as áreas da saúde. Avanço no processo de implantação de farmácia básica no posto de saúde da comunidade. Educação de jovens e adultos nas comunidades. Utilização dos 50% dos recursos destinados à saúde e educação para as comunidades quilombolas. 13 a 14 mil habitantes, a comunidade atualmente conta somente com um posto de saúde da família. Leitura das comunidades quilombolas no território do Recôncavo é dentro desse cabeçalho aí. Mas, assim, então a gente quer agradecer a todos e a todas, a colaboração de todos os parceiros aqui presentes, de vocês todos. Quero também agradecer as pessoas que estão nos ouvindo pela internet, que está transmitindo diretamente, pelo SECV, secv.org.br/tvsecv. E nesse momento tem muita gente já assistindo, porção de gente acompanhando o que está acontecendo aqui e fazendo sugestões, dando opinião. O que é que a gente veio aqui, né, para exigir, que a gente não está, que fique claro que a gente não está pedindo nada, é o nosso direito, nós viemos exigir os nossos direitos, que a gente não está pedindo nada. Melhoria das estradas vicinais das comunidades quilombolas e construção de pier nas comunidades que dependem também do transporte náutico. Revitalização dos rios e seus afluentes, pois a gente está sofrendo muito com isso. Educação de jovens e adultos nas comunidades quilombolas. Utilização dos 50% dos recursos destinados à saúde e educação para as comunidades quilombolas. Implantação de escola dentro dos quilombos. Iluminação pública, implantação da cultura quilombola dentro das escolas. As demandas
da competência municipal. Reforma e ampliação do posto de saúde, quadro de atendimento médico 2 vezes por semana, correspondente a todas as áreas da saúde. Avanço no projeto de implantação da farmácia básica no posto da comunidade, pois no projeto tem mais, não acontece a farmácia básica no posto. Regularização das ações promovidas pelo programa de atividade física, com aumento de carga horária dos professores e acompanhamento de enfermeiro aos idosos. Competência municipal. Ampliação do programa ESF. Pavimentação das ruas da comunidade, principalmente nas áreas mais carentes. Nós estamos vivendo um pleno descaso em Acup. Eu faço questão de dizer que eu sou de Acup, distrito de Santo Amaro. Nosso quilombo é em Acup, distrito de Santo Amaro. E nós estamos sofrendo muito descaso. Muito obrigado. Ok, bom dia. Eu sou Miriam Barros, sou representante da comunidade quilombola Vila Guaxinim Cruz das Almas. Também aqui eu estou representando a comunidade da linha, que são comunidades sobrepostas. E temos várias demandas, né? Eu acho que todas as demandas são com relação à titulação, ao reconhecimento, né? Mas, no momento oportuno, a gente pode estar passando as demandas também para os órgãos competentes, né? E queria só registrar que ontem a nossa falta foi por conta do transporte, porque é complicado, né? De lá para cá, a gente não teve transporte e a gente não pôde estar presente. Mas estamos satisfeitos pela oportunidade, né, de estar mostrando nossas demandas para os poderes públicos e deixando aqui que a gente também tem várias demandas e a gente quer ser atendido em todos. Aumentar a frota de ambulâncias e motoristas. Expansão do atendimento pelo SUS. Melhorar o suprimento e distribuição de medicamentos de uso contínuo, diabetes e hipertensão, e de anti-inflamatórios e antibióticos. Fortalecimento da educação quilombola, com professores capacitados e conhecedores da identidade e dos valores na área de atuação. Garantir e fiscalizar a ampliação da Lei 10.639/2003, que obriga a inclusão do ensino de história e cultura afro-brasileira nas escolas. Garantir e fiscalizar o suprimento da merenda escolar em todas essas comunidades, essas escolas quilombolas de ensino fundamental, com uso de alimentos provenientes da produção da comunidade. Garantir o transporte escolar em veículos adequados e exclusivo para os estudantes quilombolas. Restabelecer e melhorar a oferta e qualidade do TOPA e EJA. Fortalecer a agricultura familiar para atender 30% das demandas da merenda escolar. Oferecer capacitação profissional de mecânicos, eletricistas, motoristas, operadores de embarcações e detentores de experiências e saberes tradicionais. Melhoramento das estradas das vias vicinais com manutenção continuada. Primeiro encontro de lideranças de comunidades quilombola do território de identidade do Recôncavo. Nós, das comunidades quilombola do território de identidade do Recôncavo, viemos através deste documento fazer saber a todos os poderes públicos que nós existimos e resistimos na mesma luta travada por nossos ancestrais, na busca por reconhecimento e garantia dos nossos direitos. A necessidade de uma maior articulação para a construção do plano de desenvolvimento das comunidades quilombola do território de identidade do Recôncavo nos impulsionou a realizar este encontro, que faz parte do calendário do 7º evento Festa da Ostra, realizado nos dias 2, 3 e 4 de outubro de 2015. As comunidades quilombola do território de identidade do Recôncavo Baiano estão localizadas no entorno da Baía de Todos os Santos e na Reserva Extrativista Marinha Baía do Iguape, distribuídas entre os municípios de Cachoeira, São Félix, Maragogipe, Santo Amaro e Cruz das Almas, nas comunidades Caunge, Calembá, Caibongo Velho, Calolé, Dendê, Imbiária, Engenho da Ponte, Engenho da Praia, Engenho da Vitória, Tombo, Engenho Novo, Engenho da Cruz, Brejo da Guaíba, Engenho São João, Porto da Pedra, Giral Grande, Tabatinga, Guaruçu, Querem, Engenho São João, Baixa da Linha e Vila
Guaxim, São Francisco de Paraguaçu e Santo Antônio também. Essas comunidades ocupam a região há vários séculos e foram formadas por negros escravizados, fugidos e libertados das fazendas e engenhos, constituindo o território quilombola. E as nossas demandas gerais para o governo federal ficou regularização e titulação das terras. Essa foi uma demanda de todas as comunidades quilombolas, todas. Todas as comunidades quilombolas do Recôncavo saiu em primeira mão em título dessa carta. Realização de laudos antropológicos necessários devem ser escritos em linguagem acessível e disponibilizado para o conhecimento das comunidades, e não engavetados juntos. Divulgação e disponibilização dos laudos já concluídos, assim como a conclusão dos que se encontram em andamento. Conclusão, publicação dos RTIDs e titulação das terras. Então, essa foi uma das nossas demandas maior mesmo aqui dentro das comunidades. É, essa carta aí, Wilson, que foi entregue, é, porque no convite que a gente enviou para todas as secretarias, para todos os órgãos, para todos os prefeitos foram convidados para estar aqui. Todos os convites que a gente enviou, as pessoas que leram o convite viram que vinha para cá para assumir uma responsabilidade de fazer chegar as políticas públicas dentro das comunidades quilombolas, e a discussão diretamente com as organizações das comunidades e os comunitários da própria comunidade. Então isso foi, tá dentro do convite. Então todos que vieram para aqui vieram para um compromisso, Jerônimo, de bater martelo. E eu sei que a sua secretaria bate martelo, eu sei que a secretaria de a autarquia, né, da empresa K bate martelo. Então a gente quer pessoas que batam martelo. O INCRA está aqui também, sabe que bate martelo, e a gente quer que o martelo do INCRA bata mais forte também, né? Então, a gente só chamou as pessoas que têm políticas públicas, porque a comunidade precisa de política pública. Então, todos aqui vão sair com cartinha para bater o martelo, porque daqui para frente vai ter cobrança.